Aqui. Aqui. Está aqui. É este. Este é o endereço do pai da Maricruz. Com isso, a minha neta Maricruz vai poder descobrir fácil por onde anda o seu pai. Mas eu não posso trair a minha filha morta. Nunca procure ele, papai. Não procure nunca o pai da Maricruz. Nem que o senhor esteja morrendo de fome. Não procure nunca. Me promete isso, papai. Me promete isso. Está bem, minha filha. Sim. Eu te prometo. Não. Eu não posso contar nada disso para minha neta Maricruz. Não posso, não devo. Eu prometi a minha filha no seu leito de morte. Eu sei que o pai da Maricruz ama a filha. Eu sei porque muitas vezes ele me escreveu perguntando por ela. Mas eu não posso falar nada sobre isso. Não posso, não posso.